Primeira puxada 441. Pressão? Cara, tu viu o torque? Quase 70 quilos de torque, né? É, esquece o cavalo, viu? Ah? Esquece a cavalaria, tu viu o torque? Sim, 0,4 de pressão com 441 cavalos, 67 quilos de torque. O SR20 antes a gente tinha 70 e pouquinhos quilos de torque com 600 cavalos. Viu a diferença? Viu o que eu te falei? Aham. É absurdo. Absurdo, né? Rapaziada, a gente tá sofrendo um problema agora aqui com ressonância do escapamento no computador ali. Então a hora que dá a potência vai marcar. Mas bom, já deu 50 cavalos. Deu 50 já, né? Na verdade eu acho que eu bati o recorde desse dinamômetro, deu 8 mil cavalos a última puxada, a penúltima. Vocês estão vendo, tá dando muita ressonância, acaba atrapalhando a medição, fica louco o programa e marca errado. Então, infelizmente, a gente está com esse problema. Já é a quinta puxada que a gente dá com esse problema. E agora soltou uma mangueira ali, um mangote. Rapaziada, a gente continua com o problema ainda. A gente não tem nada melhor. Botei isso aqui pra ver se dava uma melhorada, mas não resolveu nada. A galera tá aí, ó. Todo, todo aí.
Massa. E aí, bro? E aí? Ficou bom? Ah, não vi andando até agora, o dinamômetro é fácil, né, Marcelo? Ah, dinamômetro. Ficou bonito ou não, caralho? Ah, ficou laranja, né? Não, ficou da hora, da hora. O bicho é tem um braço a torcer, né, velho? Ei, se alemão. Eu não sei se a galera. Ah. A potência que deu ali no dinamômetro, top. Porra, já mostrou pra galera? Já, mais ou menos. Ah, né? Torque, animal. Marroco ficou estranho. Concorda comigo, Marcelo? Ficou estranho? Ficou diferente, melhor. Diferente. Ficou animal que você quer ver ao vivo. Ficou diferente. Estranho esse alemão branco aqui, ó, polaco. Não, ficou diferente. Eu nunca vi um carro branco desse. Ah, porque o escape é pra cima, tudo, né? Não tem turbo, tudo, né, claro. A gente tá acostumado com os V8 aspirados andando aí no máximo supercharge, né? V8, de turbo, escape pra cima. E aí? Concorda então que ficou diferente? Não, Ronco, ficou diferente um carro aspirado, lógico. Mas ficou legal. O João Marião que se cuida lá, então. É, então. E aí, Marinho, Luiz, o que você achou? Ficou doido, cara. Top, né? Estranho ficou as luzinhas, o ronco ficou animal. Bem, agora eu vou te falar um negócio. Falta botar um supercharger e um nitro. V8, biturbo, supercharger, nitro e aspirado. Aspirado. Não, o nitro tem ainda. Não, não instalamos ainda. Não, você quer o quê? Tem mais um nitro, tem 100 cavalos de nitro. 150. Ô Marcelo, ó, aqui ficou aqui, ó. A última puxada deu isso. Ah. Sabia que a manopla do câmbio é inversamente proporcional ao tamanho do piloto? Tu sabe que não tá pronta ainda, né? Vai ser maior? Não, menor, tá ligado? Não, olha o tamanho disso aqui, cara. Tá errado, filho. Tá solto. Não, tem que cortar ainda. Tá, não tá nem pré-ó, tá solto. Ah, entendi. Entendeu? Esse aí é o freio de mano, que nem se alguém bater em mim, eu saio com isso aí na mão pra dar porrada já, ó. Entendeu? É, isso aí. Já joga e é. Isso aí, Dudu. Isso aí. É isso aí. Agora é o seguinte, ó. A gente deu mais um golinho aqui na Westgate. Já tá no mico aqui, não tem mais. Acho que vai dar um 0,9. Vai vir uns 600 cavalos de roda, eu acredito, mais ou menos. E vamos parar por aqui, que eu tenho que trocar as molas da Westgate, botar a mola mais forte pra conseguir dar mais pressão. Mas, meu Deus, tá perfeito já. Perfeito. Cavalaria top, torque top. Potência vem lá de baixo. Então é o que eu quero. Potência lá de baixo. Quando chegar essa turbina nova aí, sim, a gente pode vir pra aumentar. Não sei que o Dalton acho que vai puxar mais um pouquinho ainda, para ver se melhora um pouco. A gente tá tendo muita interferência lá no dinamômetro também. Mas é isso, tô muito feliz. Tá dando tudo certo. Rapaziada, então a última puxada aqui rendeu 557,9 HP, 558 de roda e 81,6 kg de torque. E no drift, esse número aqui, ó, capaz de ser mais importante que até a potência do carro. Então eu tô com um torque monstruoso, monstruoso. No carro, monstruoso. Galera, então assim, ó, a gente deu mais uma pressãozinha aqui na Westgate, tá? Pra vir mais pressão. Vamos dar a última puxada, já tá tarde. Então tem alguns vizinhos aqui ao redor que daí dá problema. Então vamos puxar assim, vamos finalizar e ver como vai ficar. Eu espero que o dinamômetro marque, né? Não tem problema. Vamos ligar o carro então. Rapaziada, então finalizando aqui o acerto, né? A gente passou do horário aqui por causa dos vizinhos, até a última puxada, a gente fechou as portas, só que isso prejudicou. Sim, o rendimento. Faltou ar na sala, eu tava lá dentro, quase morri, sugou meu ar também. Cabeça tá doendo. Meu Deus. Então, galera, vamos supor ali essa última puxada deve ter vindo um pouco, assim, agora na pista vai vir um pouco mais. Veio 0,8. 0,8 a gente tirou 557 de roda e 81 kg de torque. Isso. Então, mais ou menos a base então, assim, é essa. É, tu pensando em número de cavalo, não tem muito, mas é muito torque, né, cara? Sim. É muito torque. É, a gente não esquece que a gente tá com turbina original.
né? Com tudo original, com original, 0,8 de pressão. Coletor improvisado. Tudo improvisado. Tudo improvisado, não tem nada, não tem o fluxo que precisa ter. Isso. Mas eu acho que tu vai gostar bastante da pista. Não, com certeza, né? Com certeza, só esse torque aí, meu Deus. Cara, só de baixo, funcionar, né? O carro tem a potência toda ali, a praticamente 3.000 RPM já tá tudo entregue. E entendi. Tá louco. Não, é demais. Tudo perfeito, não teve vazamento de óleo, não teve nada. Boa. Deu tudo, tudo certo, tudo graças a Deus. Não passou de 82 graus o carro na mão nenhuma vez. Isso, e a gente passou várias vezes, né? 32 puxadas. 32 puxadas? Meu, foi bastante coisa. Mas Dalto, só tenho a agradecer. E galera, como eu falei antes já, o Instagram do Dalto aqui tá aqui embaixo. Se precisarem fazer um acerto num carro de corrida, mecânica geral também, de drift, arrancado, o que for, o Dalto acerta o carro de uma galera já na nossa região. Então, enfim, até da galera de fora que veio para andar no Ultimate, tinha fila de carro aqui pro Dalto acertar. E o Instagram daqui, qualquer coisa chama o cara aqui que ele manja demais e super recomendo. Então galera, esse vídeo vai finalizar aqui, só que terça-feira, o Dal tá indo viajar amanhã, no caso é sexta-feira amanhã. Isso. O Dal tá indo viajar amanhã e o Dal falou pra mim que quer ir comigo lá na pista. Terça de manhã nós vamos fazer acerto. Assim, ó, fino. Um pouquinho de diferença dá, a gente precisa fazer um acertinho lá. E daí tem mais as tem mais de foguinho que tem. Tem mais de foguinho, tem as outras coisas que não deu tempo hoje, né? Que eu quero fazer o fogaréu, né? Então, é isso. E aí, falamos com o Anderson da Fulltech também, pra ver aqueles uns negocinhos aí que vai ter também, que a gente vai estar mostrando depois. Vamos botar. Mas é isso então, galera. Até o próximo vídeo. Eu vou, no caso, o próximo não vai ser nós. Não. Vai ter eu andando um pouquinho na pista. Vai de leve. Fechou, de leve. Só, pessoal, só pra dar uma passeada e tirar as lombrigas, né? Matar as lombrigas, né? Porque tá tenso o negócio, nem durmo mais. Essa madrugada nem dormi pra vir hoje aqui. Passei mal, é 3 horas da manhã, acordei. Pronto, é 6 horas já, era 3. Para, apavorado. Mas é isso, Dalto. Fechou, meu querido. Obrigado mais uma vez. Tamo junto. E é nóis, galera. Um abraço. Se gostaram, deixa aquele like. Segue a gente aqui. E é nóis, valeu!